Essa história, esse personagem que eu vou desenhando, eu vou mostrar ele sobre uma história que eu inventei na minha cabeça. Ah, é? Conta, pessoal, como é que é essa história? Essa história fala sobre uma criatura que é um bicho das sombras. As pessoas chamam ele de monstro negro. Ele não é tipo um ser humano. Ele é tipo uma criatura como essa, olha, que tem 2 metros e nem dá pra ver a boca dele, nem o nariz. Aí o nome dele é Minuel. É. Oh. E obviamente ele e toda vez que ele e eu até já e toda vez que ele fica, e ele é de 1800, as pessoas fogem dele em vez de dar oi. Ah, é porque, Giovana, que as fotos dele? Por causa de ele aparecer só nas sombras e só porque ele é diferente, olha, e ele só tem 2 metros. Ah, tá. Ele é bem grandão, hein? É, e ele só dá oi para as pessoas, mas se as pessoas só fogem. Que isso, hein, Giovana? Então vamos ver, pessoal. Aí agora E você aí vai você. continuar a história, né? Vai fazer um outro desenho, né? E aí esse outro desenho. Onde que fica essa playlist aqui, Giovanni? Que eu tô Ah, procurando. deixa eu te Ah, já ajudar. achei, achei. Vou botar uma música tocando aqui, a Giovanna, enquanto ela vai desenhando, ó. Então vocês estão acompanhando aqui a Giovanna desenhando. Quiserem mandar pergunta, aí eu vou conversando aqui, ó. Ó, o Anime falou: Oi, Giovanna, tudo bem com você? Ó, legal. O Éder Lima falou: Oi. Oi. Ó, manda oi pro Acre. O Oi, estado do Acre. Acre. Estado do Acre, Oi, ó. estado do Acre. Ó, Yusa falou: se as pessoas fossem igual a Giovana, o mundo seria melhor. É. Ó, Lene Pinheiro Ah. falou que ama seus vídeos. Pode conversar, Giovana, com o E eu pessoal. Pera aí, deixa eu mostrar aqui. O que é? Tem um bicho aí? Tudo bem, vamos ver. Olha, vou Vamos fazer. lá, a Giovana vai desenhando aqui. É, eu vou fazer um bichinho, um amigo que o Neo tinha conhecido. Bom, ele Ah, aqui tem, ó, na Giovana, a verdade. pessoa, só um minutinho, Aí Giovana, a nessa pessoa só história. perguntou se, ó, tritura do rock, perguntou se foi você que desenhou aquele monstro, aquele bicho lá. Ah, esse aqui sim. Ó, é ela que tá desenhando, é Ah, porque... e sabe, a única pessoa, ser, o único ser humano que viu ele como uma pessoa boa é essa aqui, olha. Eu tô fazendo o tempo que passa nela, olha. A idade e o tempo, olha. É, porque a Giovana, gente, ela fica fazendo as histórias dela. Além das artes, ela escreve umas histórias e vai desenhando os personagens, entendeu? Ó, o Denito falou que é a live que ele mais esperava. Agradece ele, manda um beijo pro Denito. Oi, Danito. Ó. Sabe, na espécie desse aqui, ele é um bicho das sombras. Os bichos das sombras vivem mais que ser humano. Ah, é, então E tá. aí no início ele conheceu essa menininha. E aí ela começando a crescer o tempo que passa. Aí ela tá continuando, tá? Essa é porque ela faz muitas Ah, e histórias. essa menina era de um orfanato. Ah, mostra então, tem alguma coisa Peraí. pra mostrar? Sabe essa menina aqui? Ela é de um orfanato. Ah, tadinha. Ela mora no orfanato. É, e aí ela conheceu ele quando era apenas órfã. Ah, tá. E agora você vai desenhar um outro personagem, né? Olha lá, É. vamos ver. Cê, entendeu, pessoal? Então, é esse personagem que ela tá desenhando. É de uma história. É história em quadrinhos, Giovanna, que você Não, está fazendo? É história quadro a quadro? é uma história que eu quero que vire um filme. Ah, tá. Tá vendo? A Giovanna tem muitas histórias que ela quer que vire filme. E séries. E séries. Filmes e séries que ela quer que virem. Aqui, ela está desenhando aqui. Vamos ver o que que ela vai desenhar. Ó, dá um oi para Ana Paula. Hein, Giovanna? Fala oi, Ana Oi, Paula. Ana Paula. Pode continuar desenhando, só vai falando oi, ó. O Diguito falou que ama seus vídeos. Ah, esse personagem que eu tô fazendo, ele ama muito pão de mel. Ah, ele ama pão de mel? É. Que legal. Que legal, hein? Apontando. Vamos mostrando aqui pro pessoal para ver se... Olha aqui, pessoal. Ela tá começando a desenhar esse personagem novo, hein? Que ama muito pão de mel. A Giovana, gente, ela faz arte biscuit, ela faz arte recorte papel, ela pinta, ela desenha. O que mais você faz, Giovana, de arte? Ela costura, agora comprou uma máquina de costurar. Tá fazendo roupinha pros personagens também. Bem, e também para as bonecas que eu ganhei. E roupa para as bonecas também. Ó, o Denito falou que ama pão de mel também. Já gostou do personagem, ele falou, Giovana. Ó, legal. Ó, a Michele falou que ela também fazia isso, Giovana. Ó, o João Vitor falou que ama muito a Giovana, te ama muito. Elô Araújo falou que ama muito você.
Ó, Gi, manda um oi para o Félix. Oi, pra... Félix. Ah, para Rafaela. Rafaela. Oi, Rafaela. Ó, o Leandro falou que você é multitalento, sabe? Melhor do TikTok. Ó, agradece o Leandro aí, ó. Oi, Leandro. Obrigado, né, Giovana? É. Ó, MKS910 falou que você desenha muito bem. O Jonathan tá perguntando, tá desenhando o quê? Fala aí, tá desenhando um personagem novo da historinha dela. Como é que chama? Essa história tem nome já, Giovana? Sim, o Monstro Negro. Bem, e não se preocupe pelo nome. Não é por causa... Essa história também fala que não podemos rejeitar a aparência, mesmo que se a criatura monstro, então. Não mostra for o monstro e conta a história ser humano. Ah, então como é que é a história dele? É porque ele já tem essa aparência e aí? É, ele nasceu desse... Ele é um tipo de um bicho das sombras. Tipo, um bicho das sombras é uma criatura que é tipo... Aposto que é tipo na mesma espécie do bicho papão. Só que toda vez que aparece a sombra, eles podem passar direto nas sombras e irem a qualquer lugar que tem escuro. Ah, ele passa pela sombra? É. Ele transporta de um lugar para outro, de um país para outro, tudo pela sombra? Bem, ele só pode passar nos lugares que ele conhece. Tipo, numa cidade que ele já conhece, mas toda vez que ele só dá oi, as pessoas dão medo. E a única coisa que ele faz nas sombras é se esconder, já que as pessoas não gostam. Tadinho, mas ele não quer fazer mal pra ninguém, não. É, a única coisa que ele só faz é só dar oi e tocar piano. Ah, o pessoal então julga ele por causa da aparência dele, então, Giovana, é isso? Uhum. Ah, porque ele é grandão... E tudo. Ah, então continua. Aí ela tá fazendo um personagem novo. Ele é protagonista. Ah, ele é o protagonista da série. E também ele é do filme. E também ele só gosta só de tocar piano. O Old Spin falou assim: ele é um viajante do bem. É. É isso mesmo? É, pode ser, mas ele só passeia só na cidade. Ele pra passear para os outros lugares, ele tem que reconhecer. Ele só pode ir onde ele já conhece. É. Ah, tá. A Nimes tá pensando que ele é sozinho, mas as irmãs dela estão brincando. Estão brincando. Estão correndo aí pra lá. Ó, vamos ver. Olha que personagem mais bonitinho. Eu tô achando muito bonitinho esse personagem aqui, viu, Giovana? Vamos ver. Vocês estão acompanhando aqui, pessoal, em tempo real. Vamos ver aqui a Giovana desenhando. Oh, que bonitinho, Giovana. Ele é da mesma espécie do daquele ali, só que só ama só que o ponto fraco desse aqui é biscoito de mel. Pão de mel. Não, pão de mel, desculpa. Ele adora pão de mel, que isso, hein? Ele ama muito, parecendo que... Olha, se alguém falar, arruma esse quarto que eu te dou um pão de mel. Ele arruma e ganha. Que isso, então. Tá muito bonito esse bichinho, hein? Olha. Tô achando ele muito legal, já tá? Olha. Bem rápido, hein? Oi. Ó, a Michelle falou que dá pra ver que o dia tá lindo aí. Realmente, viu? Aqui, ó, tá um dia bonito demais. Vou mostrar pra vocês aqui o sol que tá, hein? Enquanto a Giovana tá desenhando, nós vamos voltar daqui a pouco, ó. Tá um dia bem bonito aqui, ó. Ó o céu. Céu azulão, azul de tudo. Vamos voltar lá. A Giovana tá ali. A Giovana tá aqui desenhando. Ó, estão sugerindo você pintar de roxo escuro. Vamos ver. Primeiro ela tá desenhando. Ó, tem até a fumacinha no pão de mel. Tá quente? Não, é por causa do cheiro. Ah, o cheiro. A fumaça é o cheiro, né? Como é que você acha que essa fumaça é o quê? Peraí, hein? Mas você tem que pegar um... Eu acho que pegar um apontador bem bom para esse lápis, mas acho que... Ah, legal demais, hein? Ah, e sabe qual é a parte ruim no desenho? Quando o lápis quebra. Ah, é, isso é mesmo. Eu uso estilete quando alguns lápis não conseguem apontar Olha, esse cara é da mesma espécie daquele protagonista, mas ele gosta de pão de mel, a diferença. Os bichos das sombras têm várias diferenças. E esse aqui gosta mais de pão de mel. Ah, é, Giovana? É. Ah, eles estão perguntando se ele é do bem, Giovana. Esse aí é do bem? Bom, ele meio que foi pego por um caçador de sombras.
Mas ele tá meio que usando como cobaia. Bem, na verdade, ele usa. O caçador das sombras usa ele como tipo de. Um tipo de usando para explicar para as pessoas como capturam um monstro das sombras. Tipo, ele sabe que o ponto fraco dele é pão de mel, então ele usa ele como ajudante de explicações. Aí dá pão de mel para ele, ele faz o que ele quiser, ele mandar. É, esse é o, ele queria até ser livre, mas ele não resiste ao pão de mel. Ó. Ó, tem que ajudar ele. O Jonathan Bezerra falou que tem que ajudar ele, Giovana. É, sabe, até que aparece um personagem que tenta convencer ele a pensar mais o que é mais importante na vida. Olha lá, ó, o papai do Otávio falou: vocês pensam em publicar os desenhos dela? O sonho da Giovana é que os desenhos dela virem filmes e séries. Né, Giovana? Vamos sugerir o nome então, pessoal. Gasparzinho já existe. O outro falou Dark. Dark, eu vou pensar. Marcão do Pão de Mel. Lost é um nome legal. Lost. Ted. Ted. Bichinho Pão de Mel. Ó, Bichinho Pão de Mel. Dark. Mimila. Ele é menino. É menino? Ah, tá. Ele é homem. Ele é homem, gente. Vamos pensar um nome pra ele. Ele é Dark homem. parece legal, vou ver. Dark. Lucy, Dark. É, todo mundo falando Dark aqui, Giovana. Então Então tá. aí, ó. Então o nome dele vai ser Dark, hein, pessoal? Vocês sugeriram aí, vai ser Dark, né, Giovana? Então tá. Ela escreve os nomes dos personagens para ela não esquecer. Porque é muitas histórias. Fala o nome das suas histórias que você tem pro pessoal, Bom, Giovana. os elementos, o meu coração vem de vampiro, os dois guardiões, reino místico e gênio mundo de obras. E também um que se chama acessório. A Júlia vai chegar aí. Entenderam? Ó, acessório. E esse aqui é o monstro negro. Ó, Dark, hein? Vai chamar Dark, então. Legal. Ó, esses nomes são muito criativos, ela falou, viu, Giovana? Que o nome dessas histórias são muito legais, viu? Ó, Sabe, aqui. essa história do monstro negro, eles para eu tava até pensando no país que eles vivem e eu escolhi França, porque em Londres eu já pensei em ir para outro. Ah, e a minha prima, ela tá ali. E ô Tati, quer vir para ver meus seguidores? Ó, será que a Tati vai aparecer aqui, pessoal conhecer ela? Hein, conhece a minha prima, Tati? Aqui, ó, a Tati, ó. Olha lá, Oi. fala com ela então, Giovana. Oi. Oi, Tati. Olha só o personagem que eu tô fazendo. Nossa, que legal. Amei. Ó, o pessoal tá falando oi pra você aqui, Tati. Oi, Todo mundo falando gente. oi. Ó. Ó, Giovana, tá colorida, bem bonitinha, hein? Deixa eu filmar aqui de cima o pessoal ver. Ah, tem um pão de mel ali, né? É totalmente difícil. Ó, o pessoal tá falando, Giovana, você desenha muito bem. Você desenha bonito. Ela vai fazendo os desenhos das histórias, né? Os personagens das histórias que ela tem na cabeça. E o sonho dela é que as histórias virem filmes e séries, né, Giovana? Ó, a Netflix já te mandou um presente todo dia, né, Giovana? Daqui a pouco É. eles estão fazendo um filme seu na Netflix, hein? Quem sabe, né, não? É. Só E pra ela. Ó, pronto, tá olha. pronto! Deixa eu mostrar na claridade aqui. Ele é um monstro da sombra, só que ama pão de mel. Olha que legal. Quem quiser tirar um print aí, tira o print aí, ó. Ó, quer ver? Fica aqui, Giovana. Você põe ele perto de você assim? Olha pra cá, quer ver? Eu vou pôr ele aqui. Pessoal, ó, quem quiser tirar um print aqui, ó, tira aí o print, a Giovana. E o Dark, ó. Ó, legal, hein, Giovana? Legal demais, né? Mas parabéns, Giovana. Então, vamos despedir do pessoal. Ó, pessoal, Giovana entrou aqui para ter um papo com vocês. Olha lá, ó, quem quer ver o Dark também. Então, mostra agora o monstro negro e o Dark. Mostra o monstro negro. Olha só, os monstros das sombras têm várias diferenças. O Dark, ele só tem
um metro e meio. Ah, ele é pequeno. E o monstro negro tem quanto? 2 metros. 2 metros, né? Ah, pessoal. Cada monstro negro, cada bicho das sombras, eles nascem de maneiras diferentes. Esse aqui nasceu assim. E esse? Ah, entendi. Ah, o Jonathan tá perguntando se eles têm poderes. Bom, eles só têm a única coisa que eles... Bom, alguns ganham poderes de maneiras diferentes. Tipo, esse aqui, ele... Bem, esses dois têm o único poder igual que eles têm é que eles podem passar pelas sombras. Que eu te falei. Esse aqui também passa pela sombra, pequenininho? Sim. Os bichos das sombras têm os mesmos poderes de cada um deles. Bem, mas alguns... Alguns podem ter, tipo, umas maneiras diferentes que ganham. Ah, o GQ Lagares está perguntando, eles são de qual planeta? Nenhum, da Terra. É da Terra mesmo? Eles vivem nas sombras? É, ele é tipo que nem da mesma espécie do bicho papão. Ah, eles são da espécie do bicho papão, só que eles são bonzinhos. É, eles são da mesma espécie do bicho papão, só que o bicho papão é bem mais perigoso do que eles. Ah, eles ficam invisíveis? Eles se escondem nas sombras, nas no sombra. Escuro. De Mostra a foto. Ah, e é claro, quando tudo tá claro, eles não conseguem se esconder. Ah, é porque eles Esse só... é o ponto fraco dos monstros, os bichos das sombras. Os bichos. Entendi. A claridade é que atrapalha eles se esconderem e se teleportar. Ah, legal demais. Ah, então, pessoal, a Giovana abriu aqui essa live para fazer um desenho para vocês. Você vai fazer mais algum desenho ou só esse mesmo? Tá bom, Giovana? Acho que já tá bom também. Tá bom, né? Tchau, pessoal. Ó, a Giovana, então, tá terminando essa live. Ela abriu a live para fazer um desenho aqui. Então, ela fez, ó, vocês escolheram o nome do personagem, né? Dark. Depois a gente tem que tentar fazer um filminho, stop motion, alguma coisa com esse personagem, né, Giovana? Uhum. Ah lá, que é um bichinho do escuro. Que adora pão que de mel. Ama. Ah, ele ama, né, Giovanni? É mais que adora. Ele mais que adora, ele ama pão de mel. Ah, legal. Dá um tchau pra todo mundo e manda um beijo pra todo mundo, Giovana. Fala obrigado, né? Tchau. Obrigado, pessoal. Pessoal. Tá? Muito obrigado vocês todos, ó. Vou despedir, ó. Tá aqui o Dark, o bonequinho que ela fez agora, o desenho. Tchau, tchau, viu, pessoal? Bom sábado pra todo mundo, Giovana. É sábado pra todo mundo. Bom dia de sábado. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, obrigado. Pessoal. Tchau, tchau.